Whenever you're ready. And I know he'll be the death of me. At least we'll both be numb. And he'll always get the best of me. The worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful. Stay forever young. This I know. This I know. He told me don't worry about it. He told me don't worry. But I love it, but I love it. Oh, I can feel my face when I'm with you. But I love it, but I love it. And I know he'll be the death of me. At least we'll both be numb. And he'll always get the best of me. The worst is yet to come. All the misery was necessary. Esse foi o cover, espero que vocês tenham gostado. Laura, onde as pessoas podem te encontrar, cara? Então, eu tô em todos os cantos. Eu tenho Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, Vine, YouTube, também tem meu canal. É só me procurar. Eu vou colocar o link na descrição, então vocês podem ir direto aqui no link. Sigam ela e deem um oi por mim. Só porque... lembrem de escrever o nome certo, não é que nem a comida. São só dois E's e dois T's. Valeu. Exato. And where can people find you, man? Well, my Instagram is OHMONACO. Okay, on the description too, so. Yeah. And my YouTube is just my name, Oliver Monaco. So. Awesome, man. So, espero que vocês tenham gostado. Eu sou o André Pili, tudo muito bacana, muito legal. Tchau. There you go.